Para essa mágica, eu chegaria no espectador e pediria para que ele escolhesse uma carta. Então, digamos que ele tivesse escolhido essa carta aqui, que no caso foi selecionado um valete de espadas, certo? Com o valete virado para baixo, eu vou colocar mais ou menos perdido no meio do baralho. Não exatamente no meio, mas o suficiente para perder em algum lugar aqui. Há mais ou menos uns 52 anos atrás, não sei exatamente se foi exatamente 52 anos atrás, um mágico chamado David Burgless ficou muito conhecido pelos seus efeitos. E o efeito mais conhecido dele era o Burgless Effect, que ficou mais conhecido ainda como Akan. O Akan consistia em uma pessoa escolher uma carta, outra pessoa pensar em um número e exatamente no número que a pessoa pensou está a carta que a outra pessoa teria selecionado. Só que esse efeito ficou muito famoso pelo fato dele fazer com o baralho das outras pessoas e mais famoso ainda por ele fazer com o baralho completamente embaralhado. Então eu vou tentar reproduzir esse efeito aqui para vocês aqui, ó. Vou dar uma embaralhada e vou tentar fazer o mais parecido possível, certo? Então a carta já foi selecionada, que no caso aqui foi um valete de espadas. Só que eu teria que pedir para uma pessoa pensar em um número. Como eu estou sozinho, eu mesmo vou falar esse número. No caso aqui, eu vou escolher o 22. Acho que 22 é um número muito bom. Então, vamos lá. Vamos contar 22 cartas com o baralho perdido aqui no meio do baralho e completamente embaralhado, certo? 22. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 e 22. Essa seria a 22ª carta. Como eu disse, a mágica ficou conhecida pelo fato da pessoa falar um número e exatamente no número que ela falou estaria a carta da outra pessoa. Não uma depois, que no caso aqui é uma dama de ouros, certo? E nenhuma das cartas anteriores, que mostrando aqui para vocês, não tem nada a ver com a carta selecionada. E sim na posição da carta que a pessoa teria falado. E mostrando aqui para vocês, exatamente no número que a pessoa falou, está a carta selecionada, que no caso aqui foi o valete de espadas. Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galera, antes de ir pro tutorial da mágica de hoje, eu gostaria de mostrar um produto feito pelo Marco da Unicus Milk. Agora aí na tela vai estar passando algumas imagens do Close-Up Pad, que não sei se vocês perceberam, mas eu estou utilizando em quase todos os vídeos. Esse Close-Up Pad foi feito pelo Marcos e, cara, é sensacional. Ele tem meio que duas camadas de madeira, embaixo é revestido por couro para ter atrito na mesa, para ele não ficar deslizando. Em cima da segunda camada da madeira tem uma espécie de espuma. E é revestido por veludo e, cara, ficou sensacional e é muito bom mesmo. Então, se você está pensando em comprar um close-up pad, eu recomendo que vocês comprem com ele. Esse close-up pad é feito de vários tamanhos, então você pode passar a medida do tamanho para ele também. É feito de várias cores de veludos diferentes, se você quiser também. Então, o close-up pad é feito a seu pedido, do jeito que você quiser, ele vai fazer e eu recomendo porque o close-up pad é sensacional. E a Unicus Milk não vende só close-up pad, como também vendem baralhos e clips para proteger a caixinha do baralho. Então, se vocês querem comprar um baralho todo personalizado, um clipe para proteger a caixinha do seu baralho, entre em contato com eles. Aqui embaixo na descrição vai estar o link do Instagram dele e o contato do WhatsApp para vocês entrarem em contato com eles, para vocês comprarem o produto. E agora sim, sem mais enrolação, vamos direto pro tutorial desse Akan aí, que é muito fácil de ser feito. Galera, espero que vocês tenham gostado da mágica. É uma mágica bem fácil e bem simples. É um Akan que não precisa de praticamente nenhum preparo no baralho. A única coisa que você vai precisar fazer é inverter a última carta face para cima. Então, todas as cartas vão estar viradas face para baixo, menos a última. E é óbvio que o seu espectador não pode saber disso. Com a última carta já invertida, você já pode começar o efeito. Você vai chegar nele e vai pedir para que ele escolha uma carta. Então, digamos que a pessoa tivesse escolhido essa carta aqui, certo? Que no caso aqui foi um rei de ouros. Para essa mágica, você tem que controlar a carta que a pessoa selecionou para a base do baralho. Não só controlá-la para a base, como você também tem que deixá-la invertida junto com essa carta aqui. Então, no vídeo de performance, eu fiz de uma maneira com que vocês não conseguissem ver o movimento que eu fiz, que é o que eu geralmente utilizo quando eu estou apresentando. Eu faço essa apresentação de duas maneiras. Como eu fiz no vídeo, é basicamente esse daqui, ó. Eu simplesmente empurro a carta em ângulo e com esse simples movimento eu já controlo a carta para base e não só controlo para base, como ela já está de forma invertida aqui, certo? Esse controle é um pouco mais complicado, então eu vou ensinar de duas maneiras. Eu vou ensinar essa maneira aqui, que é simplesmente você colocar a carta no meio, certo? Você vai empurrá-la em ângulo
mais ou menos assim, e vai deixá-la nessa posição aqui que vocês não estão conseguindo ver aqui, ó. Coloco a carta assim, empurro em ângulo e ajeito ela na lateral. Então, minha mão está cobrindo, mas na verdade a carta está assim, certo? Então, a minha mão está por cima cobrindo. E com a outra mão, eu simplesmente pego como uma pinça, como uma garra, eu encaixo a minha mão assim e puxo ela para baixo já invertendo. Deixa eu tentar fazer uma visão um pouco mais exposta. Coloco em ângulo, empurro ela assim, ó. Em ângulo, certo? O meu dedão vai estar aqui na ponta perto do músculo do meu outro dedão aqui. Por quê? Porque eu vou encaixar a carta no dedão. Eu não vou conseguir mostrar, mas eu simplesmente encaixo e com o dedinho eu faço a rotação. Então eu faço isso daqui, certo? Então eu coloco a carta em ângulo, com o dedão eu simplesmente encaixo aqui, ó. A carta tá aqui, bateu no meu dedão, empurrei, certo? Aí ela vai ficar em ângulo e eu consigo cobrir com a minha outra mão. Essa mão aqui vai segurar e a outra mão vai empurrar pra frente, e com esse movimento eu controlo a carta pra baixo de forma invertida. Mas você pode fazer esse controle de outra maneira também. Você pode simplesmente fazer uma quebra aonde a carta de baixo está invertida, certo? E vai pedir para que a pessoa escolha uma carta, tomando cuidado para não chegar na carta que está invertida aqui, certo? Na carta que você já tinha invertido. Então você vai chegar na pessoa e vai falar: bom, escolhe uma carta. Quando ela escolher a carta, digamos que ela escolheu essa carta aqui, você vai passar todas as cartas até chegar na quebra, certo? Passando a carta que está invertida junto. Aí quando ela, depois dela já tiver decorado a carta, você vai pedir para que ela devolva a carta na mesma posição. Ela não vai estar devolvendo a carta para a mesma posição, mas ela vai acreditar que sim. Então ela vai devolver a carta dela para a posição que você forçou com que ela devolvesse. E agora você vai fazer a quebra na carta dela. Fazendo a quebra na carta dela, você já consegue controlar a carta dela para baixo. É só você fazer um Herman Pass, certo? Fazendo esse controle, já controla a carta para baixo. Ou você pode fazer de uma maneira um pouco mais fácil. Você começa a conversar com ela, você faz todo aquele discurso, você inventa o seu próprio discurso, e enquanto ela estiver olhando para você, você faz esse movimento aqui, certo? Bem sutil, mas você tem que fazer isso enquanto ela estiver olhando para você, pois isso se chama de misdirection. E depois que você já controlou a carta para base, você vai ter que inverter. Então você continua conversando com ela e simplesmente inverte a carta face para cima. E como que você inverte? É simplesmente você marcando ela com o dedinho e invertendo ela assim. É bem simples e bem fácil. Depois que a carta já está controlada para baixo e de forma invertida, você vai simplesmente pedir para que a pessoa fale um número. E não importa o número que ela vai falar. Ela só não pode falar um número acima de 50, porque se ela chegar no número 50, ela vai ver que tem duas cartas viradas para cima e inclusive a última carta é a dela, e ela não pode ver isso. Então, digamos que ela falou um número 13, para o tutorial não ficar muito longo. Você vai simplesmente contar 13 cartas aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, e essa é a 13ª carta. Ela vai achar que essa daqui é a carta dela, porque você meio que já indicou o que vai acontecer na mágica. Mas na verdade essa daqui não tem nada a ver com a carta dela, porque a carta dela está aqui na base, certo? Então você vai fazer aquele discurso que a carta dela não é nenhuma depois do número que ela falou, enquanto você está mostrando as cartas que estão na mesa, falando que não é nenhuma das cartas anteriores, você vai simplesmente inverter o baralho para que a carta dela seja a próxima, certo? E você pode fazer esse movimento de duas maneiras, ou fazendo na própria mão enquanto você está mostrando as cartas para ela fazer, na mão, assim, certo? Ou utilizando a própria mesa para fazer esse movimento. Então você pode falar: bom, e a sua carta não é nenhuma depois, certo? Porque você falou o número 13 e nenhuma das cartas anteriores. Então o foco dela vai estar nas cartas que você está mostrando na mesa e não no baralho que está na sua mão. Então enquanto ela estiver olhando para essa, para as cartas que estão na mesa, você faz simplesmente esse movimento. Você vai simplesmente deixar o baralho na mesa e ela não vai desconfiar disso, porque ela estava com o foco nas cartas que estavam aqui. Certo? Bom, você falou o número 13, então a sua carta não pode ser nenhuma depois, certo? E nenhuma das cartas anteriores, que aqui no caso é um 6 e um 3 de ouros, certo? E sim na carta da posição que você falou, que é exatamente a 13ª carta. Aí você mostra a carta pra ela e é exatamente a carta dela. Galera, espero que vocês tenham gostado da mágica de hoje. É um Akan bem fácil de ser feito. Eu vi que no último vídeo que eu fiz com o Rafael, vocês andaram pedindo muito para que eu trouxesse aquele Akan. Só que aquele Akan é muito mais complicado de fazer e eu pensei nesse daqui para fazer para vocês. E se esse é o primeiro vídeo que você está assistindo aqui do canal, não se esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo. Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui e até a próxima.